minha vez. É isso aí. Vamos lá. Faz uma diferença considerável pra mim ter alguém ao meu lado de quem posso confiar totalmente. É sempre um prazer revê-lo. Você viu esse cara? Guarde suas balas. E a pau explora de guardar as balas. E... um trouxa. Você tá brincando comigo? Quem duvidaria da gente? Olha só, tá ficando forte? Eu tô? Não. Vamos lutar como demônios. Tire isso da minha cara. Não está na sua cara, está na minha mão. Tire o que está na sua mão da minha cara. Mas eu tô aqui pra pedir pra você se inscrever, sei lá, não sei, né? A gente se inscreve. Isso aí, pessoal. Curte, compartilha, se inscreve.